Oba, salve galera. Na década de 1970, quando o aumento dos preços dos combustíveis levou os fabricantes a priorizar a economia de combustível em vez do desempenho, a Volkswagen chocou o mundo do automobilismo ao oferecer economia de combustível e adrenalina total com seu primeiro GTI. Seu sucesso estrondoso deu origem a toda uma geração de compactos leves, esportivos e de engenharia de desempenho que passaram a ser carinhosamente conhecidos como Hot Hatches. Agora vamos reviver a era de ouro dos Hot Hatches, reimaginando os... Embora. Pegar mais forte, né? Ela é branquinho mesmo, branquinho com manchas. Vamos lá. O ponto de ônibus da Lime Rock, na reta traseira, é uma chicane curta em forma de caixa, onde você vai precisar encontrar seu ritmo alternando quatro trocas rápidas de direção. Vou pegar aqui 10 voltas, só para... Vamos lá, treinar. Edu 3DX2 diz boa tarde, gay. Ô, Tagduzão, como você tá, véi? De boa? Agora vou almoçar. Legal, eu ainda não almocei, não. E galerinha, eu estou fazendo live no YouTube, na Kick. E também na Twitch, tá? Hoje. Fazendo um teste aí. Deixa eu ver uma coisa aqui. Thank you.
Não, eu vou liberar os FPS todo ali, vou desbloquear, porque senão não dá não. Caralho. Que legal, olha. Olha o tanto de FPS, cara. Será que arrumaram o jogo? Eu nem vou mexer porque o medo de dar errado é grande. Peraí, pelo visto o chat não tá funcionando. Agora sim. Só ver como que tá reconhecendo de memória aqui, só pra poder saber. Olha, que milagre, não tá mais 5, agora tá 8. Que bom. Tá reconhecendo 8 gigas. Mas era só 5. Formar aqui, né?
9 voltas por 10 de combustível. Por aqui no modo 3, né? Entre o 3 e 5. Não tá mostrando FPS por quê? Ah, aí não, né? Oi, tô? Fecha a porta pra mim, cara. Hã? Ah, tá. Beleza. Olha daqui tempo. O que que eu fiz? Edu 3DX2 diz até o som do carro é infinitamente mais detalhado que no Horizon. É.
Isso é verdade. Tô imaginando como é que vai ser os próximos Horizon, né, velho? Tecnologia. O jogo tá gostosinho de jogar, velho. Edu 3DX2 diz o 5 deve durar mais uns 3 anos, mais ou menos. Ah, sei lá, hein. Tomara que não. Mas que saia o 6 logo, porque o 5 tá... Bom, se bem que os caras estão investindo conteúdo no 5, né? Ah, tá. Assim, ó. Ai. Ele é, né? Edu 3DX2 de 180 graus só feial para um simulador. Então, né? Acho que isso aqui é um Syncade, né? Mais um Syncade isso aqui, velho. Peraí, headset saindo da cabeça.
Forget. Edu 3DX2 diz verdade mesmo. Boa, venci primeiro. Mandou muito bem. Terminou. Valeu. Vamos lá. Olha, uniforme novo. Que legal, cara. Edu 3DX2 diz: vou jogar algo enquanto assisto. Belezão, tamo junto, véi. Edu 3DX2 diz: só tu na dúvida de o quê? É bom ter agressividade, mas cuidado com ultrapassagens em curvas. A chance do outro motorista não te ver até que seja tarde demais. Acaba com a corrida dos dois. Tá bom. Opa, Skyrim? Belo jogo, hein, Dizão?
Embora. Droga, o carro aqui não deixou virar, velho. Tem pneu de corrida é foda. Só para testar. Edu3DX2 dizia tocar um Rocksmith hoje, mas tu com o braço direito zoado acho que dormi em cima. Eita, Duzão, é tenso, hein?
Vamos lá. Mais três. Saí da estrada sem querer. Da pista, quer dizer. Edu 3DX2 diz a playlist AIOPM. É, da hora, hein? Edu, né? Finalizamos a playlist ontem, Duzão. Só pra saber. Não lembro. Se tu quiser, dá pra finalizar hoje. Edu 3DX2 diz: eu tenho ouvido músicas com Slow e RVRB. Peraí. Quê? Edu 3DX2 diz: terminamos a playlist. Eu tenho ouvido músicas com Slow. O que significa Slow e Rebirth? Edu3DX2 diz: vamos terminar a Hot Wheels. Vamos! Só vamos. Que horas? Acabar essa corrida aqui, né? Vamos pra lá. Nossa, esqueci a curva, velho. Eu só quero confirmar se o minha configuração que eu apliquei vai dar ruim na próxima corrida. Daí nós vamos lá, tá? Se você quiser. Beleza.
Terminei aqui. Só vou verificar se a aplicação do meu... dos gráficos aqui vai dar ruim no próximo vídeo aqui. Só quero ver isso aí. Pera aí, tem que ver uma coisa aqui rapidão. Vamos lá. Deixa eu engatilhar essa cuida aqui pra próxima live. Por fazer. Por favor, não dê problema. A diferença entre o circuito curto de Mid-Ohio e o circuito de carros esportivos completo é o quase imperceptível. Olha, eu só quero ver se vai dar certo. Os gráficos. Vamos lá. Beleza, sai do evento aqui. Vou lá partir para Forza Horizon, então. Parar de gravar.